Pai roncando. Ele fica olhando o pai dele roncando. Espantado ele fica. Olha ele olhando ele. Como que nem um trator. Bom dia, gente. Tô aqui tentando fazer o bebê dormir. Ele hoje acordou bem chatinho. E aí, mais uma vez, hoje é o terceiro dia dele com aquela dificuldade de fazer cocô. Aí a gente fez massagem na barriguinha, fez massagem na barriguinha, fez a massagem nas perninhas, graças a Deus. Ele fez agora, acho que tá relaxado. Mas ele tava bem chatinho, sabe? Bem chorão, chorou tanto que eu nunca vi sair lágrima. Dessa vez saiu lágrima dele. Então aqui, ó, dormindo e relaxando. Tô aproveitando pra ficar esse tempo com ele aqui, porque se colocar ele no berço ele chora. Ah, mas você dá dengo. Gente, eu acho que quando o bebê tá nessas situações, graças a Deus ele não tá no dói. Tá chegando as próximas vacinas que me assusta, né? Mas principalmente quando ele tá assim, ó, com essas cólicas, eu tento ficar o máximo com ele no braço, tanto eu quanto a babá. Porque aí ele consegue sentir menos dor, né? E aí eu passo o dia assim, ó, tá vendo? Sem noção. Comi, saí correndo. E aí hoje eu nem banho tomei ainda. Mas é isso. Ó, chega, deu uma respirada funda. Estamos aqui. Já dancei, já brinquei. Mas percebi que ele tava com essa dificuldade. Por isso que ele tava pousadinho. Tava vendo aqui os detalhes desse quarto. A cama tá um pouquinho bagunçada, porque os travesseiros é tudo organizado. Que linda essa almofada. Os detalhes. Aí eu tava aqui, eu aqui sozinha, só observando, sabe? As meninas foram muito detalhistas, gente. Porque eu queria exatamente assim. Tá vendo? Sabe assim, um espaço, a gente queria colocar um guarda-roupa aqui, a gente colocou essa cômoda. E aí acaba que não tá cabendo mais as roupas dele. Mas ficou tudo tão perfeitinho. Eu amei o trabalho das meninas, sabia? Sabe qual é o problema? É porque as pessoas têm muito medo de arquiteto. Acham que arquiteto é muito caro. Que arquiteto... Não, elas fazem um preço acessível. Você fala assim, olha, eu quero gastar, digamos que 2.000 num quarto. Elas querem gastar tanto. Elas sempre fazem alguma coisa que cabe no seu bolso, sabe? De fato, eu amei. Olha os detalhes. Engraçado que quando eu conversei com as meninas, eu perguntei, né, se meus seguidores conseguiam fazer projetos com ela, tá? Porque existem arquitetos e arquitetos, né, gente? Tem arquitetos que são caríssimos, tal, e as meninas não, são um preço muito acessível. E o público dela é um público muito massa, assim. E aí, é tanto que ela tá fazendo o projeto do nosso apartamento, fez o projeto, ficou lindo. E você pode dizer assim, eu quero gastar tanto. E elas procuram coisas baratas, lugares baratos, de qualidade boa. O bom das meninas é isso. E outra, elas têm um trabalho que vale muito a pena. Então, se você tá aí planejando o quarto do bebê, sala comercial, seja lá o que for, faz um orçamento com as meninas, sabe? Às vezes tem gente que tem um sonho de fazer um quarto assim projetado e acha que arquiteto é a coisa mais cara do mundo e na verdade não é, sabe? De verdade. Vou gravar sem filtro aqui pra vocês terem noção. Olha meu cabelo, nem olhem. Gente, eu tava vendo aqui, depois desse procedimento que a doutora Ana Macedo fez na minha pele, o véu de noiva, que dá aquele up na pele. Por aqui. Meu
Deus, uma pele de milhões. Até as manchas vai sumindo. Então, um procedimento muito top. Eu amei. Vou mostrar aqui a vocês. Deu uma mudada na cor do meu cabelo e no cabelo também, né? Eu troquei meu mega, ó. Tá vendo? Coloquei um cabelo mais fino e mais liso. Aquele era bem ondulado e tava com as pontas. Aí eu resolvi mudar um pouquinho a cor. E até diminuir o tamanho também, ó. Tá vendo? Eu vou até mostrar o outro mega. Eu tô com ele aqui. Mas antes de eu mostrar, deixa eu explicar. Não tô doando não, tá, gente? Nem tô dando. Antes o povo fica, eu quero. Eu vou usar ele novamente. Daqui pro São João eu vou colocar ele novamente. Mas é porque esse aqui, eu senti que ele é um pouco mais leve, sabe? Até quando eu amarro, não dói muito a minha cabeça por conta dessa cicatriz aqui, ó. Tá vendo? Que ainda incomoda um pouco. Eu tô muito quadrada, gente. Vai. Um Alempo vem. Deixa aí o Johan crescer mais um pouquinho.